Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean, e hoje estou aqui para trazer uma dica para você que tem a PlayStation Plus aqui no PlayStation 4, porque é o seguinte, além dos jogos grátis que você tem todo mês, que a gente sempre traz aqui para vocês no canal, você também tem várias outras coisas grátis que você pode pegar aí, como skins e até armas novas aí dentro dos seus jogos favoritos. É isso aí, a PlayStation Plus não te dá só jogos, também te dá várias expansões aí, né, para os seus jogos favoritos. Então vamos lá, vamos ensinar hoje vocês como você pode acessar essas expansões aí que você tem para os seus jogos, tá? Primeira coisa que você tem que fazer, vim aqui na PlayStation Store. Na verdade, a primeira coisa, você precisa ter uma conta na PSN Plus, né? Você precisa estar assinando aí, pagando a PSN Plus todo mês. Mas aí é simples, entra aqui no Store, beleza? Vem aqui embaixo na aba chamada PS Plus, eu ia falar PlayStation Plus, mas tá escrito PS Plus aqui, beleza? E aqui você vai ver, já tem os jogos aqui de outubro, tá vendo? O Need for Speed Payback, o Vampira aqui, que são os dois jogos grátis. Mas a gente tem mais coisitas extras ainda pra você pegar de graça, de free aí na PlayStation Plus. Vamos vir aqui pro lado e você vai ter aqui essa opção chamada Pacotes Exclusivos PS Plus, tá vendo? Você vai clicar nela, bonitinha, malandramente, e tá aqui, ó, tá vendo? Olha quanta coisa gratuita que você tem para pegar aqui com a seu PlayStation Plus, dependendo do jogo que você tiver, né? Isso aqui, de novo, não é jogo novo, tá? Eles são aí skins, geralmente. Quer ver? Vamos até mostrar pra vocês, ó. Olha quanta coisa tem. E todo mês muda, tá? Vai adicionando coisa nova, vai tirando coisa. Por exemplo, Rocket League saiu de graça aí, né? O jogo agora é grátis pra todo mundo. E saiu aqui, ó. Se você tiver a PlayStation Plus, se você estiver pagando, você pode pegar essa skin aí, amarelinha, do Rocket League. Aí você consegue várias coisas, na verdade, ó. Vamos entrar aqui, ó, pra ver o que que inclui. Esse pacote inclui 4 itens de personalização únicos, incluindo Jants, Blue Notch, Reforço, Blue Smoke, Rasto, Blue Rocks e Faixa do Jogador Teampact BL. Acho que tá escrito errado, tá escrito Rasto. É Rastro, né? Tá escrito errado, mas tá beleza. Mas é isso aí, você ganha várias coisas aqui pro Rocket League. É só você clicar aqui em baixar, tá vendo? Você vai esperar, beleza, e pronto. Baixou, já tá na tua conta, já é algo seu. Agora tem aqui, ó, Path of Exile, World of Tanks, Fortnite aí pra galera que gosta de jogar Fortnite, Spellbreak também, outro jogo grátis aí, muito legal, que também que tem pacote de bônus de roupa nova e tal. Então tem várias coisas pro PUBG, ó. Então você tem várias coisas, geralmente é cosmético, tá, pros jogos, ó, Apex, que mais tem, Warface, Rogue Company, Skyforge, Dauntless, várias coisas pro Final Fantasy 7 Remake, aí tem um tema pro seu PlayStation 4. Então tem muita coisa grátis aqui pra você aproveitar. Na verdade não é grátis, né, porque você tá pagando a PSN Plus, mas tem mais coisas aí pra você aproveitar, além dos jogos que elas dão todo mês. Então, cara, se você tiver alguns jogos que estão aqui, cara, sempre é bom dar uma olhada pra você ir pegando aí realmente alguns novos, novas coisinhas, assim. São coisas pequenas, tá? Não é nada muito incrível, mas são coisas legais pra você dar uma personalizada nos seus jogos aí, beleza, galera? Então é isso aí, cara. Essa era a dica de hoje. Mais coisas grátis aí pra você que realmente gosta de jogar videogame aqui no PlayStation, beleza? Então é isso aí, pessoal. Por hoje eu ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar aquele joinha maroto pra gente na divulgação. Não esqueça de seguir as nossas redes sociais e também não esqueça de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí. Um abraço pra todo mundo e também... PlayStation.